De um ninho goiano para o mundo, o artista plástico e poeta Valdir Ferreira encantou também com sua arte na exposição Ninhos Urbanos, promovida pela Terral Incorporadora. Sou Valdir Ferreira, artista plástico, poeta, acadêmico da ECA, Academia de Letras, Ciências e Artes, e estou no segundo mandato como presidente da AGAVE, Associação Goiana de Artes Visuais. Como artista plástico, já estou há mais de 52 anos como profissional de fazer artístico. Sou pintor, escultor, faço restaurações, arte em vidros. As esculturas eu trabalho com madeira, recicláveis, terracota e também com pedra-sabão e vários materiais que eu encontro pela frente que me sugerem alguma coisa. E eu vou trabalhando isso dentro do que vai me inspirando as esculturas. Fazendo em série uma série de trabalhos voltado para a cultura. Pois eu entendo que a cultura e as artes em geral, elas são ferramentas preponderantes para a evolução do homem. Pois ela pode trazer o imaginário à mente das pessoas para que elas se coloquem a si mesmo como transformadores de opiniões, transformadores de gestão. E por isso eu acho que ela tem que começar desde a mais tenra idade. Quero, nesse momento, parabenizar a Terral Incorporadora pela brilhante iniciativa de tornar possível a realização desse magnífico projeto intitulado Ninhos Urbanos. E também parabenizar a AGAVE, Associação Goiana de Artes Visuais, que abraçou esse projeto com seu apoio cultural, onde convidou 65 artistas para pintar as casinhas confeccionadas pela Terral, cada qual na sua linguagem pictórica. É um projeto importantíssimo porque ela pode trazer, aliás, ela vai trazer para um novo olhar de contemplação das pessoas para os pássaros urbanos. Os ninhos dos pássaros cumprem bem a sua função de lar, doce lar. Em breve, você vai conhecer o resultado deste belo trabalho e de outros artistas que participaram desta intervenção urbana que contempla o lançamento do novo empreendimento da Terral, Neste 23.